preste atenção. Antes de seguirmos, a chave é a entrega. Fixe este clamor no coração. Inscreva-se nesta jornada de fé e leve esta mensagem a 3 almas que também gemem por alívio, pois o que está prestes a ser proferido é o bálsamo que a miséria oculta está suplicando em silêncio. Vamos lá. Silencie tudo, porque Padre Pio de Pietrelcina está aqui. Ó Santo dos Estigmas, farol das almas que naufragam, ponte fiel do sacramento, neste instante eu me prostro aos pés da cruz com o pouco que me resta e a imensidão que me falta. Minha miséria te busca, mestre da caridade, pois os tormentos que me consomem são travados na dimensão onde a carne não alcança. Não luto contra rostos ou nomes. É contra o veneno sutil que tenta roubar minha essência, calado, na escuridão, quando a alma se sente sozinha e abandonada. E é por isso que hoje, sem reservas, eu invoco a tua intercessão poderosa. Tu que és o refúgio dos que não têm mais sustento. Tu que indicas o caminho àqueles que já não sabem como recomeçar. Vem agora com teu crucifixo de fogo, rasgando os véus invisíveis que me sufocam, as amarras do purgatório que me retém e as vozes da condenação que urram fracasso na minha alma. Padre Pio, servo fiel do Altíssimo e açoite do inferno, entra agora em minha vida com teu séquito de anjos da guarda. Percorre o limiar do meu lar, purifica a cela dos meus pensamentos, revira as páginas sujas da minha história e santifica tudo que o erro e o desespero contaminaram. Eu confesso que sou frágil perante a violência desta guerra espiritual, mas é exatamente por isso que eu me agarro à tua mão. Vem, Pio, vem com tua fúria santa contra o maligno e tua infinita compaixão humana. Tira-me deste abismo de incertezas, arranca-me do lodo da culpa que paralisa, resgata-me das garras frias do medo e da inércia. Quantas vezes tentei combater com meu próprio braço, acreditando que a força de vontade bastava, achando que era só respirar e fingir que a dor não era real, mas agora eu vejo. Há batalhas que não se liquidam com coragem humana. Há fortalezas que só caem pela tua intervenção direta no invisível. Padre Pio, entra com tua presença onde o inimigo julgou ter domínio total. Sela minha casa com a tua piedade. Lacra as entradas da minha mente com o fogo do teu amor, a paixão de Cristo. Purifica cada recesso do meu ser com a luz que emana da tua obediência ao céu. Se algo está oculto, revela. Se algo foi esquecido, restaura. Se a vida espiritual morta, reacende a brasa, se for da vontade soberana de Deus. E eu te prometo, não sairei desta súplica até sentir o teu manto pardo me envolvendo como uma couraça. Porque a Escritura é clara. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. E eu me agarro a esta certeza, mesmo quando tudo ao redor grita o contrário. Eu confio, ainda que os meus ossos tremam. Eu espero, mesmo exausto. Eu me levanto para a guerra, mesmo que meus joelhos sangrem de tanto buscar e não encontrar a resposta visível. Padre Pio, caminha comigo nas noites escuras da alma. Atravessa o silêncio da minha solidão. Toca o mistério que eu não consigo acessar. Não apenas me proteja, mas me modele. Não apenas lute por mim, mas ensina-me a lutar em Cristo, por ti. Faz de mim um filho que não recua diante do sofrimento, mas que persiste até o fim, porque sabe que o céu está lutando em união. Quantas vezes me senti sozinho, como se o peso que carrego fosse invisível aos olhos do mundo. Quantas vezes me calei para não ser um fardo, mas hoje não me calo perante o trono. Hoje eu clamo com toda a minha vocação. Hoje eu grito com a voz da fé que tu me inspiras. Vem, Padre Pio, e imprime teu testemunho como marca indelével na minha história. Que cada novo capítulo do meu futuro seja escrito sob a tua direção, abrindo caminhos onde a esperança já havia secado. Toca nas minhas escolhas, nos meus afetos, nos meus projetos e nas minhas fraquezas. Faz morada onde a confusão reinou. Traz o silêncio da cruz onde o caos se instalou. E se alguma fenda foi aberta pela minha ignorância,
sela agora com o teu poder de intercessão. Pio, tu que viste o demônio ser expulso do confessionário, tu que entendeste que o mal não tem poder sobre a alma que se refugia na Eucaristia, tu que não temes a escuridão porque carregas a luz do Cristo vivo, vem agora, não amanhã. O tempo da misericórdia é este. O clamor que me sustenta não pode mais esperar. E se for necessário, grita por mim diante de Jesus crucificado. Se minhas preces forem tímidas, que tua presença as transforme em súplica ardente. Se minha fé estiver vacilante, empresta-me a tua audácia. Se eu me desviar, reconduze-me à senda apertada da verdade, mas não me abandones, servo de Deus. Não permitas que eu encerre este ato de fé sem sentir a tua mão estigmatizada sobre minha cabeça, afastando o mal que teima em me assediar. A guerra é vasta, mas a tua entrega é maior. A dor é sentida, mas tua presença é real. E eu não estou mais só. Padre Pio, neste instante em que minha alma se desnuda em oração, eu foco no que é eterno, não com a visão do homem, mas com os olhos da fé viva. Pois eu sei, guerreiro do Altíssimo, que há uma realidade muito mais intensa, operando no invisível, do que meus sentidos conseguem captar. Há um campo de expiação sobre mim, dentro de mim e ao meu redor. E nessa luta silenciosa, eu escolho confiar que tu estás com o rosário em punho, zelando por cada detalhe, não por meus méritos, mas pela tua missão de caridade, combatendo pelos filhos que ele tanto ama. Quantas vezes fui abatido por pensamentos que não me pertenciam? Quantas noites perdidas lutando contra culpas antigas, vozes que tentavam destruir minha identidade. E agora eu compreendo. Não era apenas cansaço mental, não era só fragilidade. Era uma guerra de almas, e eu tentava vencê-la apenas com minha vontade. Mas hoje eu te chamo, Padre Pio, não apenas como intercessor, mas como meu diretor espiritual. Orienta o que eu não consigo dominar, governa o que fugiu do meu controle, guia o que perdeu o rumo. E neste momento, o Espírito me lembra da palavra, no Evangelho da Perseverança. Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço e te ajudo, e te sustento com a destra da minha justiça. Eu tomo posse dessa promessa, mas não isoladamente, porque a mão de justiça de Deus se manifesta em muitas batalhas através do teu exemplo, Pio, aquele que combate em nome do Senhor. Tu és essa destra em ação. Tu és o símbolo da força da penitência se levantando quando todos proclamam o fim. E é por isso que eu clamo com santa audácia. Desce agora com tuas legiões intercessoras. Entra em cada setor da minha vida que precisa de alinhamento com a vontade divina. Se há portas abertas, sela com o teu escapulário. Se há dardos incendiários lançados, queima-os com o fogo da tua oração. Não permitas que a escuridão se esconda nos porões secretos da minha consciência. Ilumina as gavetas do meu passado, as feridas que escondo até de mim. Purifica os traumas que ainda me regem, as memórias que me aprisionam, os erros que se tornaram grades. Padre Pio, liberta-me de mim mesmo quando sou eu o meu pior obstáculo. Protege-me das minhas próprias ruminações quando elas se tornam fardos insuportáveis. Dissolve as correntes que eu alimentei com palavras de pânico e desistência. Eu clamo, não como quem exige, mas como quem reconhece ter esgotado todas as tentativas humanas. E agora eu entrego. Entrego de verdade, e te peço, Pio, visita a minha família, toca os nomes que eu amo. Entra nas histórias deles também. Vai até aquele familiar que abandonou os sacramentos, aquele amigo que já não busca a cruz, aquele ser querido que vive em silêncio, mas grita por dentro. Toca na mente deles, nos sonhos, na sua saúde. Faz uma faxina espiritual onde a confusão impera. Faz cair por terra toda raiz de amargura, inveja, soberba ou jugo hereditário. Onde houver desarmonia, planta a caridade e a reconciliação. Onde houver escassez, implanta a providência. Onde houver enfermidade, sopra o teu hálito de cura. Tu não és apenas guia, és um canal vivo de milagres. E eu creio nisso, Padre Pio.
Tu sabes onde foi o meu tropeço. Tu viste cada lágrima que escorreu sem testemunha. Tu ouviste cada pensamento que eu tive vergonha de confessar. E mesmo assim, tu te aproximas. Tu não te afastas da alma em ruínas. Tu entras nela e a reconstróis sobre a rocha. Por isso, mesmo sem merecer, eu abro as portas para a tua intercessão e peço: habita meus dias, minhas manhãs, minhas noites, meus planos, minhas escolhas. Não permitas que eu vagueie à deriva, levado por impulsos vãos. Coloca sinalizações espirituais no meu caminho. Se algo não vem da graça, fecha a porta. Se algo me conduz a Deus, confirma com teu selo. Tu és aquele que, por meio da obediência, fez tremer o reino das trevas. Fidelidade ao Santo dos Santos. E é essa fidelidade que eu clamo agora. Que a tua lealdade ao trono de Cristo me alcance, me cerque, me revista. Não me deixes cair em atalhos perigosos. Não me deixes aceitar migalhas de consolo quando o céu preparou a plenitude. Não me deixes conformar com prisões que eu mesmo construí. Ensina-me o valor da penitência. Treina meu espírito para a disciplina católica. E se eu vacilar, levanta-me com a tua mão ferida e justa. Padre Pio, que a tua presença seja mais palpável do que o medo, que a tua vida de oração brilhe mais do que as ameaças que me cercam. Que a tua voz silencie os escárnios do inimigo que tentam ridicularizar minha fé. E mesmo que ninguém compreenda esta entrega, mesmo que pareça excessiva, mesmo que a chamem de loucura, eu sei em quem confiei. Eu sei que quando a tua luz, reflexo de Cristo, entra, as trevas não subsistem. E eu escolho crer, escolho buscar, escolho perseverar, porque tu, Padre Pio, és meu refúgio, e nesta guerra de almas eu já não luto mais sozinho. Padre Pio, agora que tua intercessão já se fez sentir, eu me coloco diante do sacrário com a alma mais leve, mas ainda repleta de áreas que clamam por teu toque. Eu sei que há frentes de batalha abertas, e por isso não me detenho. Eu insisto, porque minha jornada ainda carece da tua orientação. Mestre valente, intercessor incansável, olha para cada fase da minha vida e vê o quanto precisei suportar em silêncio. Tantas vezes dissimulei estar bem para não incomodar. Tantas vezes sorri por fora enquanto o mundo interior desmoronava. Mas tu vês além da superfície. Tu sabes o peso exato de cada angústia que carrego. Hoje te imploro, entra nas escolhas feitas sem a devida sabedoria. Toca nas decisões apressadas, nas palavras lançadas no auge do desespero, nos caminhos que pareciam corretos, mas que me desviaram do propósito maior. Reescreve, Pio, o que foi manchado. Reconstrói o que ruiu, não com força humana, mas com a chama viva do teu apostolado. Vai além da epiderme, sonda meus pensamentos, visita as fontes dos meus sentimentos, toca nos traumas da infância, nos medos que oculto até de mim. Se há brechas abertas por negligência, sela-as com o teu fogo de proteção. Padre Pio, toca também a minha vida material. Tu sabes, santo abençoado, quantas noites de insônia passei tentando equilibrar as contas, como manter a honra mesmo em meio à carência. Não te peço fortunas, te peço a providência divina. Que nada me falte, que eu tenha o essencial, que o sustento venha com serenidade e não com a agonia da preocupação. E se houver correntes espirituais aprisionando a minha capacidade de prosperar, desfaz agora com o teu rosário. Corta toda maldição de escassez, toda profecia de fracasso, todo ciclo familiar que insiste em se repetir. Abre portas que ninguém pode barrar. Coloca a graça sobre o meu labor, direção sobre minhas metas e prudência sobre minhas despesas. Ensina-me a ser um administrador responsável daquilo que o céu me confia. Padre Pio, olha também para o território dos afetos. Quantas vezes depositei confiança onde não devia? Quantas vezes fui ferido por palavras que ainda hoje ecoam na minha memória? Mas eu não quero mais ser refém da mágoa. Quero a liberdade que só o perdão concede. Para isso, preciso do teu toque de cura. Liberta-me dos laços que me adoeceram.
Afasta de mim aqueles que não carregam a pureza no coração. Revela quem caminha ao meu lado por simples interesse. Quem sorri, mas oculta intenções perversas. Que a tua luz separe o que é engano do que é verdadeiro. E se for da vontade de Deus, aproxima aqueles que vieram para edificar. Traz amizades que restauram, vínculos que elevam, pessoas que caminham para o mesmo horizonte espiritual. Tira-me da solidão camuflada e, se necessário, cura meu coração na solidão antes de qualquer nova companhia. Padre Pio, não te esqueças dos meus propósitos mais caros. Alguns eu enterrei com dor, outros abandonei por covardia. E há aqueles que ainda pulsam, fracos, pedindo uma nova chance. Eu entrego todos eles nas tuas mãos consagradas. Tu sabes o que deve ser ressuscitado e o que deve ser deixado para trás. Filtra, então, meus anseios. Purifica minhas motivações e devolve-me apenas o que está alinhado com o propósito eterno. Se o céu tem planos maiores, eu aceito. Mesmo que doa largar o que eu cria ser o meu destino, mesmo que signifique recomeçar do pó, pois se vier sob a tua direção, não será derrota, será salvação. E se houver algo me impedindo de avançar, revela. Se for a vaidade, arranca. Se for a incredulidade, destrói. Se for um trauma, cura. Mas não me deixes estagnar pelo medo de tentar. Padre Pio, visita também meus sentimentos mais íntimos, aqueles que ninguém percebe, mas que me consomem por dentro. A ansiedade que rouba o meu descanso, a culpa que me impede de acolher o perdão de Deus, a tristeza inexplicável que me acompanha nos dias de aparente normalidade. Coloca a tua mão sobre o meu peito agora. Silencia os gemidos que vêm da alma. Acalma a tempestade interior e preenche este vazio com a tua presença mística. Transforma este coração ferido em um sacrário vivo, não para rituais vazios, mas para a habitação constante do Espírito Santo. Que cada batida do meu coração seja um lembrete de que a graça não desistiu de mim. Que cada inspiração traga de volta a esperança. Pio, filho obediente de Deus, visita os ambientes por onde circulo. Meu trabalho, os lugares de estudo, a vizinhança, os espaços que frequento. Se há presença opressora neles, dissipa agora. Se há inveja, queima. Se há ciladas, revela. Se há espíritos perturbadores, afasta com a tua autoridade. Que por onde eu passar, a tua luz, reflexo do crucifixo, vá à minha frente. Que o meu nome, elevado por teus lábios ao céu, encontre misericórdia diante do Pai. E que nenhuma sentença contrária tenha poder sobre mim, pois eu sou pertença do Altíssimo. E tu, Padre Pio, és o guardião vigilante desta terra de almas, com olhos fixos na cruz e o coração em chamas de amor. Padre Pio, farol dos que transitam na escuridão, eu chego ao ápice desta oração com o coração pacificado, mas a alma ardendo, não por uma emoção fugaz, mas por uma certeza profunda que cresce dentro de mim. A tua intercessão esteve comigo o tempo todo. Mesmo antes de eu te invocar, mesmo antes de eu dar nome à guerra que enfrento, tu já marchavas à minha frente, limpando o terreno, travando embates, protegendo o que minha fragilidade deixou vulnerável. Hoje, diante do céu, eu me declaro consciente desta cobertura. Eu me recuso a voltar ao estado anterior. Recuso-me a viver à mercê do acaso, como quem caminha sem escudo espiritual. Porque agora eu sei que tenho um mestre, e não um mestre qualquer, mas aquele que Deus escolheu para ser sinal, para ser o testemunho vivo do martírio da alma, para proteger os que se mantêm firmes, mesmo quando tudo parece ruir. Padre Pio, ao longo desta súplica, eu tirei as minhas máscaras. Falei o que a minha boca quase nunca tem coragem. Abri feridas, confessei temores, supliquei por auxílio, e em cada palavra, senti que estavas ouvindo, não como um juiz frio, mas como um confessor atento, como alguém que entende a gravidade da luta porque a travou incessantemente contra o mal. E é este consolo que eu levo, a certeza de que a comunhão dos santos me sustenta.
Agora que me aproximo do silêncio, peço que tu seles tudo o que foi rezado, que nada se disperse, que nenhuma palavra seja vazia, que cada clamor suba como incenso precioso diante do trono, e que a tua oração continue em movimento por mim, mesmo quando minhas forças se esgotarem. Padre Pio, eu te consagro o meu refúgio. Passa por cada cômodo com o teu olhar de sacerdote. Toca nas paredes, nos móveis, nos objetos. Que nada sirva de abrigo para o erro. Que nenhuma brecha na fé fique aberta. Se houver algo escondido, que tu exponhas. Se houver influência maligna, que tu expulses. Se houver palavras lançadas, que tua intercessão as quebre. E não apenas aqui. Toca também os limites invisíveis da minha existência. O que ainda não vivi, mas já está sendo moldado. O que está por vir e que talvez traga provações. Toma posse do que está adiante. Assume a liderança nas estradas que eu ainda não pisei. Protege o futuro, o que está oculto, o que eu ainda não entendo. Padre Pio, se ainda restar algo em mim que se oponha à vontade de Deus, destrói. Se houver orgulho, dissolve. Se houver medo disfarçado de prudência, queima. Se houver desconfiança, substitui-a pela fé inabalável. Não permitas que eu prossiga carregando o que o céu já ordenou que eu abandonasse. Ensina-me a soltar, a confiar, a entregar. Leva contigo também os nomes que carrego no peito. Pessoas que amo, que me edificaram, que me feriram. Coloca tuas mãos sobre elas. Onde houver doença, sopra o conforto. Onde houver confusão, leva o discernimento. Onde houver dor antiga, traz o consolo. Onde houver silêncio, fala através do Espírito de Deus. Tu és mais do que um intercessor. Tu és o símbolo da misericórdia em ação. És o grito da humildade que vence o poder. És o lembrete de que Deus está presente no sofrimento. És a resposta concreta para as preces feitas no escuro. Por isso, eu te peço, permanece. Permanece quando o novo dia chegar e o fardo retornar. Permanece quando eu estiver cercado por vozes de condenação. Permanece quando o terror quiser me estagnar. Permanece quando eu estiver exausto demais para me ajoelhar. Tu não és uma visita. Tu és a cobertura do carisma. E se o adversário tentar retornar, que ele encontre as portas lacradas, que ele veja a tua sombra sob a minha vida, que ele reconheça que este lugar não é mais vulnerável. Que a tua presença se torne muralha, refúgio, selo, rosário desembainhado. Eu não aceito sair deste momento de intimidade da mesma forma que entrei. Não busco apenas um alívio temporário. Quero a conversão. Quero a profundidade espiritual. Quero a ciência de que a oração é um campo de força, que cada vez que eu clamo, a comunhão se movimenta. Padre Pio, entra agora nas finanças daqueles que estão à beira do colapso. Em cada lar com contas em atraso, dignidade ameaçada, dívidas que parecem impossíveis. Sopra soluções onde só há números negativos. Abre oportunidades. Quebra os elos da miséria. Que o teu olhar compassivo queime os grilhões da escassez. Entra também nas mentes sobrecarregadas, nas mentes ansiosas, nas mentes que não se aquietam, que não conhecem a paz. Traz a ordem onde só existe turbulência. Traz a direção onde há incerteza. Liberta os pensamentos que se transformaram em prisão. E toca nos corações despedaçados, nos que amaram e foram repelidos, nos que se doaram e foram esquecidos, nos que confiaram e foram traídos, nos que sonharam e colheram o vazio. Que o teu toque seja cura na raiz. Que a tua presença seja remédio para a alma. Que a tua luz seja o bálsamo da esperança. Padre Pio, nesta hora em que finalizo esta entrega, eu não encerro a minha fé. Eu não encerro o meu voto de confiança. Eu apenas silencio a minha voz para que a tua intercessão continue operando no invisível. Sei que enquanto eu repouso, os teus passos de oração não cessam. Sei que enquanto eu durmo, a tua vigilância perdura. Guarda meu descanso, meus dias, minhas escolhas, meus diálogos, minhas conexões.
E quando a minha alma se esquecer de que há guerra ao redor, lembra-me. Lembra-me de que estou sendo zelado por um santo que venceu, por alguém que viu a face do mal e não recuou. Eu te recebo como sentinela permanente da minha jornada espiritual. E se um dia eu fraquejar, que a tua presença me erga. E se um dia eu me afastar do confessionário, que tua voz me chame de volta. Que esta oração seja a semente de muitas outras, que minha devoção a ti cresça, que minha confiança em Deus se robustece através da tua caridade. Obrigado, Padre Pio, por estar aqui, por lutar por mim, mesmo sem eu saber pedir, por guardar o que eu não conseguia proteger, por permanecer quando tudo parecia ruir. Agora eu encerro com uma profunda paz, não porque tudo se resolveu, mas porque sei que o trabalho do céu já começou para se manifestar na terra. Padre Pio, meu mestre, meu intercessor, meu aliado. Amém.